5 ideias para você conseguir atrair mais cliente através do Facebook Live, que é você fazer transmissão ao vivo no Facebook. A primeira ideia é você fazer a apresentação de produtos numa live do Facebook. E nessa apresentação do produto, você de fato mostrar como usar ou como fazer, depende, claro, do que você vende. Quem é mestre em fazer isso é a Apple, né? A Apple, toda vez que ela vai lançar um novo produto, ela faz um evento ao vivo e apresenta esse produto, todas as características do produto ali. Você usar o seu Facebook, fazer a live no Facebook para apresentar produtos é um recurso muito poderoso, porque lá você tem a condição, né? Lá você tem a possibilidade de mostrar todos os benefícios do seu produto, mostrar como são as melhores maneiras de você usar o produto do seu cliente, né? Usar o produto. Por exemplo, se você vende cosmético, maquiagem, você pode fazer uma transmissão ao vivo mostrando como são as melhores formas de usar aquele produto, usar na prática, né? Se você vende roupa, você pode mostrar ali a peça da roupa e mostrar combinações daquela peça com alguns looks, fazer até um desfile, se você tem a loja física ali, que é possível fazer alguns desfiles mostrando combinações possíveis com aquela peça. Tudo isso vai gerar um engajamento muito forte com a sua audiência, com o seu cliente, mostrando as possibilidades que o seu produto oferece para a sua audiência. Na área de alimentação isso é muito forte, né? Você vende um produto, você pode mostrar receitas possíveis com aquele produto. Então assim, é possível dentro do seu segmento, dentro do seu mercado, dependendo do produto que você vende, você utilizar a apresentação ao vivo do seu produto para apresentar todos os benefícios, possibilidades que esse produto tem para o seu cliente, inclusive quebrando possíveis objeções. Você, quando vende algo, você sabe quais objeções o seu cliente tem em relação ao seu produto, e nessa apresentação você vai mostrar as características justamente para convencer que aquele produto sim oferece os benefícios pretendidos pelo cliente. Então, nessa dica, além de você apresentar o seu produto, você também está explicando como usar, como fazer e tudo mais. E aí você pode, nessa apresentação, oferecer, fazer uma oferta exclusiva para quem está ao vivo ali. Então você pode oferecer uma condição especial de compra com preço mais barato ou com algum benefício muito bom para quem estiver assistindo ao vivo, só válido para quem estiver assistindo ao vivo, porque as pessoas vão se sentir mais privilegiadas em estarem acompanhando aquilo e terem acesso a esse benefício. Com isso você tem a possibilidade, né, de até aumentar a venda. Quem faz isso também com muita maestria é o Shoptime, né? O Shoptime é aquele canal de vendas, onde tem o Ciro Bottini, mestre das vendas, que ele consegue apresentar um produto, mostrar os benefícios, quebrar as objeções e fazer uma oferta exclusiva para quem está assistindo no momento. E isso faz com que ele consiga aumentar bastante, né, ter um boom de vendas durante a apresentação daquele produto. Então você pode usar esse mesmo recurso, né, que já é usado pelo Shoptime há muito tempo, você pode usar para você, na sua loja, no seu negócio, na live do Facebook. A segunda ideia é você fazer uma live de perguntas e respostas frequentes, né? Você tem, com certeza, no seu negócio, as perguntas mais frequentes dos seus clientes. Aí você pode fazer lives que respondam essas perguntas ao vivo. Inclusive, no dia a dia do seu negócio, você vai receber várias perguntas, você já recebe, se você já tem a loja operando, nas redes sociais, Facebook, Instagram, por e-mail, no chat da sua loja virtual, você já recebe muitas dúvidas, né, dos clientes. Você pode listar, sempre que você receber uma dúvida, você lista, cria lá um arquivo com as principais dúvidas, e aí frequentemente você faz uma live respondendo essas dúvidas ao vivo, porque com certeza, se é dúvida de uma pessoa, vai ser dúvida de outras pessoas também. Então, com essa live, com essa ideia de live de perguntas, respostas frequentes, você vai conseguir ajudar, né, demais as dúvidas principais dos seus clientes e quebrar as objeções, né, porque quando você resolve uma dúvida, consequentemente você quebra uma objeção que o cliente tem, que pode estar impedindo ele de comprar de você. A terceira ideia é você fazer uma entrevista exclusiva, que pode ser a entrevista com alguém do seu segmento que seja reconhecido no seu mercado. Porque se for uma pessoa que você está entrevistando que é reconhecida no mercado, uma vez que você está entrevistando ela, automaticamente o seu público vai enxergar que você tem uma autoridade. Fala, pô, a loja está entrevistando fulano ou fulana, que é uma autoridade para aquele segmento. Você herda aquela credibilidade da pessoa que você está entrevistando. Ou você pode entrevistar cliente, né? Um cliente satisfeito que comprou o seu produto e gostou, você pode fazer essa entrevista ao vivo, porque isso engaja demais as pessoas vão sentir ali transparência, vão sentir credibilidade em você, e essa entrevista é um conteúdo que vai descontrair, é um conteúdo que também gera entretenimento, além de ser um conteúdo que está divulgando a sua marca, fazendo um branding, né, da sua marca, ele também é um conteúdo que faz um entretenimento por ser uma entrevista. Então é importante você tentar listar pessoas que são renomadas do seu segmento e até clientes ou até colaboradores da sua empresa, você usar repertórios de entrevista para conseguir gerar conteúdo de valor para a sua audiência através, né, de uma live no Facebook. Uma quarta ideia é você fazer uma live dos bastidores da sua loja. Todo mundo gosta de ver como que funciona por trás das cortinas, né? Como funciona ali a sua operação, como funciona o escritório, como funciona a parte de logística, como funciona o seu estoque, quando
tá chegando, talvez um estoque novo, você fazer uma live, ó, galera, estamos recebendo aqui um novo estoque, vai ter novidades por aí. Você mostrar esse dia a dia, né, a verdade nua e crua de como que é ali a sua operação, isso gera muita transparência, isso gera empatia das pessoas, as pessoas gostam de ver isso. Então você, de vez em quando, fazer uma live de bastidores do seu negócio vai gerar bastante engajamento, vai gerar bastante interação nessa live no Facebook. E a quinta e última ideia é você participar de eventos e transmitir esses eventos ao vivo. Então se você vai em um evento do seu setor que as pessoas conhecem, que as pessoas gostariam de estar lá presentes, você transmitir trechos desse evento ao vivo numa live vai gerar bastante engajamento. Ou eventos que você faz até no seu próprio negócio, no seu próprio escritório, na sua própria empresa também, eventos que acontecem lá, você transmitir ao vivo, as pessoas vão ter o sentimento que elas estão fazendo parte daquele evento que está acontecendo, porque elas vão estar vendo a transmissão ao vivo, elas se sentem parte do evento, estão acompanhando o que está acontecendo em tempo real. Então você fazer transmissões de eventos ao vivo é muito forte, inclusive você atrai um público que não conhece a sua empresa, porque como se for um evento conhecido no mercado, pessoas vão acabar acessando essa live, porque é uma live de um evento conhecido, e consequentemente vão acabar conhecendo a sua marca. Então você consegue atrair um público maior do que o público que já te conhece, porque faz parte de um evento maior do que a sua marca. Então é importante você também usar essa oportunidade de eventos para conseguir fazer lives no Facebook, beleza? Bom, queria que você deixasse comentários se você já fez algum tipo de live com esses temas, ou se tem alguns outros temas que você usa e que dá resultado, compartilha aqui com a gente nos comentários. E se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreva, porque toda semana a gente tem aulas que vão ajudar você com o seu negócio, com a sua loja virtual, a aumentar os resultados do seu e-commerce, beleza? É isso aí, valeu!